Nesta quarta-feira, o CIESP Campinas, Centro das Indústrias do Estado de São Paulo, apresentou um balanço dos números de Campinas e região em 2017. Os resultados, mesmo que discretos, já são animadores. Como nós já esperávamos, nós estamos assistindo hoje a uma retomada lenta, mas consistente da economia, das empresas, dos investimentos e, principalmente, o mais importante, dos empregos. Nós tivemos aí um ganho de empregos bastante consistente de janeiro a outubro, de 1.050 empregos. No mês de outubro nós tivemos 650 novos empregos. Quer dizer, além da gente parar de demitir, nós contratamos, o que é muito importante, porque nós vínhamos de um débito de 2015, 2016 e mais de 15 mil demissões. Então é uma situação bastante interessante que reflete o que está acontecendo na economia do Brasil. Na verdade, a gente veio de alguns anos de muita queda, né? Então, os dados que a gente consegue consolidar agora no final do ano, eles são positivos nesse sentido, né? Nós viemos de pontos muito negativos e que ainda se refletiram de maneira bastante intensa no primeiro semestre. No segundo semestre, o que a gente olha para os dados da sondagem, que refletem aqui os associados do CIESP, é de que você tem um cenário melhor. Tem uma parte importante desses empresários que indicaram vendas crescendo, mas especialmente a produção, o que vai aparecer no emprego, em outros indicadores. Mas a rentabilidade, a lucratividade desses empresários, aparentemente ainda não recuperou a sua força total. De acordo com a pesquisa da CIESP, em parceria com a Facamp, o índice de confiança dos mais de 400 empresários associados à entidade aumentou. Quase 70% deles acreditam que terão um crescimento consistente em 2018. O presidente elencou alguns responsáveis pela melhora nos números. Com algumas reformas já aprovadas, taxa de juros, que hoje deve chegar a 7% na reunião do Copom, que deve de hoje, que é um índice histórico mais baixo da história da Selic, a inflação que não deve passar de 3% ao ano, ou PIB positivo. Quando nós, há um ano e pouco atrás, nós estávamos com inflação de dois dígitos, com taxa de juros de dois dígitos. Então, isso tudo, como a gente sempre falou, essas reformas refletiriam imediatamente na economia. São números. Contra números, não há o que dizer. Nós tínhamos números ruins, agora nós temos números bons. Então, nós temos que estar confiantes para 2018. Outro ponto destacado foi a exportação, em especial do setor automobilístico. Esse ano foi melhor. Esse ano acumulou já bastante indicadores positivos, em parte porque a região, né, América do Sul especialmente, Argentina, etc., são importantes para os produtos industriais brasileiros. São parceiros que tipicamente importam produtos da nossa indústria. Então, a recuperação também de uma Argentina que veio de anos bastante ruins, ainda que também tímida, já é bastante positivo, por exemplo, o setor automobilístico, que é um setor que puxa uma cadeia produtiva e empregos no Brasil, como todo mundo sabe. Então, isso é um dado bastante relevante que ajudou nessa recuperação.